insights, tá? Então, de novo, aquele diagrama que eu já mostrei para vocês. Então, a gente vai passar para os dados, a gente unifica eles e depois vai para a parte de insights e ação. Então, a parte de importar os dados, como eu disse, existe N conectores, tá? A gente pode conectar com N bases. Se a base de vocês já estiver em um data lake, por exemplo, a gente só conecta o data lake, tá? A gente não vai trazer os dados para dentro do Customer Insights. A gente enxerga lá, cria uma ponte com esses dados e começa a trabalhar pelo lado do Customer Insights dado. Tá? A parte. Deixa eu passar. Então, a gente consegue também, se precisar, modelar os dados, a gente consegue filtrar esses dados dentro do Power Query, também é possível, né, fazer um processo de ETL dentro do Customer Insights. Esse é o Power Query que tem também no Power BI, no Excel. Parte de mapear, a gente mapeia quais são as características que eu quero deixar nesse meu. As características do cliente que eu quero deixar nessa base do cliente, tá? E todas as bases que existem, características de cliente que eu quero unificar. Legal? Pode ser que em uma base eu tenha o nome dele, a idade, o sexo. Em uma outra base eu tenho um complementar, né? Eu tenho dados de geográfico do cliente. Então aqui eu trago as duas bases e seleciono aquela coluna que eu quero deixar dentro dessa base unificada, tá? Faço esse processo de mapeamento das informações. Tem a parte de match. Então tem uma informação que é nome, que está em uma base. Ela também tem essa informação em uma outra base. Eu posso fazer esse match, tá legal? Para dar um match do cliente. Ah, já existe o cliente nas duas bases. Então, é o mesmo cliente? Ah, é o mesmo cliente. Então, vou considerar ele como uma linha só, tá? Aí, para frente, a parte de merge, que é decidir qual coluna. Ah, eu tenho o nome, de novo, em uma tabela e o nome na outra tabela. Então, é nome, é uma única coluna, vai se chamar nome. Eu confio na minha primeira tabela, ela tem mais dados, mas se não tiver o nome na primeira tabela, considera o nome que tiver na segunda tabela. Aí eu faço um processo também de unificação e de merge dessas informações entre sistemas, tá? Aqui um processo de enriquecimento, né? Se tiver alguma base específica de endereços, por exemplo, eu posso trazer uma base de endereços para dentro do Customer Insights e mapear nome, rua, CEP, bairro, tá? Aquela pessoa que não tiver uma dessas informações, essa outra base de enriquecimento vai complementar, tá? Aí, seguindo para os insights, né? O primeiro que eu trago é a inteligência artificial. Eu posso pegar a minha base de clientes e aplicar o modelo de churn, modelo de recomendação de produto, tá? Esses são alguns modelos que já estão prontos, né, para você, para uso. Se você quiser criar um modelo personalizado, você pode conectar com Azure Machine Learning e trazer um modelo especializado para dentro do Customer Insights e fazer uso desse modelo dentro da sua base. Segmentação rápida, eu tenho uma coluna de estados, eu seleciono essa coluna de estado, eu só quero pegar São Paulo, clientes de São Paulo, ele faz essa segmentação só os clientes de São Paulo para mim, tá? Bem rápido de fazer. A curva de aprendizado para utilizar o Customer Insights, ela é bem baixa, tá? Então, a gente tem uma ideia. Vou voltar. De selecionei o estado de São Paulo. Quantos por cento é referente à minha base toda dos clientes de São Paulo? Ele já dá uma prévia para mim. Eu tenho essa visão, né, facilitada, holística do cliente com o Customer Insights, então eu posso ter ideia do cliente como um todo. A parte de personalização de Machine Learning, como eu comentei, né, eu trago um modelo que foi treinado lá no Azure Machine Learning para fazer uso dentro do Customer Insights. Agora, para a parte de ação, a gente tem algumas N possibilidades, tá? Essa aqui é a ação no ponto de contato. Então, eu tenho uma loja,
Eu crio uma aplicação em Power Apps e eu conecto os dados que estão no Customer Insights, né, com esse Power Apps. Aí a pessoa que está lá na loja, quando um cliente chega, se ele tiver cadastro, ela pode puxar pelo cadastro do cliente e ter um panorama geral desse cliente. Será que eu consigo sugerir algum produto para esse cliente ali na hora, personalizado para o cliente? Ah, consigo, eu tenho recomendação de produto. Eu já sugiro para ele na hora, peço para ele avaliar, né, se faz sentido. E muito provavelmente, né, com o modelo de inteligência artificial apoiando, pode ser que dê match e facilite a vida tanto de quem está vendendo quanto de quem vai lá comprar o produto. Legal? Então, essa é uma das possibilidades. Uma segunda possibilidade é a automação, né? Eu tenho uma recorrência ali no Power Automate. Sempre que atingir uma métrica X, eu libero um trigger ali no Power Automate, automatizo algum processo. Legal? Com base nos dados do Customer Insights, eu posso conectar com o Power Automate e automatizar processos internos com base nessas informações. Tá? E aqui a parte do Journey, né, que é a parte do Customer Insights, antigo marketing. Criar jornadas personalizadas com base nas segmentações criadas pelo Customer Insights Data, tá? Então eu crio uma jornada, vai aparecer automaticamente no marketing, e lá no marketing eu tenho esse disparo de e-mail, por exemplo, e eu consigo enxergar se o e-mail foi clicado, quem clicou, tá? Qual foi a resposta. Eu posso fazer um teste AB dentro do Analytics Marketing. Criar dois templates, e agora com tecnologia de Copilot, né, eu crio templates personalizados, né, com base nas informações, e eu faço esse teste. Ah, será que o e-mail A performou melhor que o e-mail B? Então, a gente tem todas essas métricas dentro do real-time data, que é o Customer Insights Marketing, tá? É o antigo marketing.